Ô Porfírio, vai querer. Ê, ô Porfírio, bem. Agora é o seguinte. Pra quem será que vai o primeiro pedaço? Zagueirão? Zagueirão, né? Será? Zagueirão. Ei, Silvão, vem cá, o zagueirão vai ganhar. Se aproxime, não, se aproxime. Pedaço, pô. Ei, zagueirão, zagueirão, acho que é pra ti, zagueirão. Eu voto no zagueirão pra essa não. Eu também. Caralho, quebrou minha mão, mas Eu acho que é pro zagueirão. Parabéns. Não, eu acho que é pro zagueirão. O zagueirão tá na expectativa, Fred. Para não ter briga. Vou falar o que eu faço no meu aniversário. Para não ter briga, é do dono do bolo. Eu acho que é o zagueirão, e tu, Diego? Abre. Zagueirão, você está pensando, zagueirão? Passa a potência, cabarete. É pra esse, mano. Vai, agora tá bom já, né? Ainda quer mais ir pro YouTube, tá bom, né? Não, já.